Seu drone já ficou louco? Já ficou possuído? Já viu falar dessa história aí de drones possuídos? Será que a gente tem que chamar um exorcista? A turma fala que não pode voar com o drone perto de torre de transmissão, perto de torres de energia, que dá interferência, que não dá. Qual que é a verdade disso tudo? Gente, esse daqui é o primeiro 460 que eu tô fazendo com relação a esse assunto, porque eu quero a sua participação. Eu quero provas. Quero provas de drones loucos. Quero mostrar o que realmente acontece. Aqui próximo à minha casa eu tenho uma torre de celular. Tá lá sim, com aquelas bandejas. Eu já peguei Mini 1, Mini 2, Mavic 2, Zoom, o Mini 4. Eu sambo em cima deles, nunca vi da interferência, nunca perdi o sinal. Esses dias eu estava fazendo um vídeo perto da torre de transmissão. Por sinal, não é só torre de transmissão que tem, não. No lugar que eu estava, ainda estava próximo àquele monte de transformador da CPFL. Próximo, tá? Não deu interferência nada. O que realmente é verdade disso tudo e que não é? Eu não quero falar, eu quero saber vídeos. Então, se você tem vídeo de um drone ficando com comportamento anormal, manda para cá. O que eu tenho de experiência concreta que eu posso te falar, coisas que eu presenciei. Vamos dar uma de São Tomé, tá? Coisas concretas que eu presenciei. O drone Spark. Só o Spark. Aquele drone, ele é assim, é o médium dos drones. É o drone que mais recebe espírito, que mais baixa santo naquele drone. Aquele drone, já vi... Se tem um drone que eu vi voar sozinho, foi aquele drone, que já foi possuído em dois casos. Primeira situação. Próximo àquele lugar que eu falei para vocês da torre de transmissão, tem um bairro aqui em São Carlos chamado Distrito Industrial. Eu não sei se é a frequência, se é a rádio, que acho que tem lá na interferência do negócio lá. O Spark, eu não conseguia voar lá. Eu levantava o drone, dava 50 metros e já perdia sinal. Só com o Spark acontecia isso. Eu já voltei lá com o Mavic 2, com todos os outros drones, nunca deu nada. No Spark dava. Gozado que eu mudei para a versão modificada e daí eu consegui voar. Então eu não sei se é alguma coisa da frequência, da potência, alguma coisa que dava essas loucuras de um Spark lá. Realmente dele perder sinal, era só isso. Falhava sinal, você não via a imagem na tela, ou perdia sinal de vez, dava return to home, só naquele lugar. Outro caso com o Spark, são os dois relatos que eu tenho para te passar, tá? Tem um lugar aqui em São Carlos, que é onde faz o exame de autoescola, né? Só tô te citando para se alguém vier aqui em São Carlos, é lá na Vila Prado e tal. Nesse lugar, você tem uma, duas, deve ter umas 4, 5 torres de celular num raio de 200, 300 metros, não sei porquê. E tem uns panelão, não sei se é aquilo ou não. Nesse lugar, foi a única vez, com o Spark, o drone estava no chão. Eu estava no meio do tem rua, tem acho que uns 100 metros de um campinho, de um gramado lá, eu estava ali. Eu coloquei o Spark no chão, decolei o drone e ele decolou. A hora que o drone decolou, eu fiz assim com o stick, para frente, para trás, para o lado, e o drone ficou parado. Eu fiquei mexendo o stick assim e o drone ficou parado. Eu falei, caramba, o que aconteceu? Eu olhei para o controle ligado. O que aconteceu? Foi o equivalente a acontecer o seguinte. Na hora que o drone decolou, eu mexi, vamos supor, para frente, para trás, para um lado e para o outro. Não aconteceu nada. Demorou uns 30 segundos, o drone do nada, ele foi para frente, para trás, para um lado e para o outro. Foi como se o comando que eu fiquei dando aqui, ele mandasse para o drone atrasasse e respondesse tudo de uma vez. Daí eu apavorei. O drone começou a andar sozinho, do nada, do além lá, tal. Eu tinha posto para subir, ele ainda subiu, ele fez aqueles movimentos lá e subiu um pouquinho. Na hora eu falei, e agora como é que eu pego esse drone? Tentou, daí coloquei para baixar de uma vez, daí que eu, nesse desespero que eu senti que o negócio estava atrasando uns 5, 10 segundos. Eu fazia um negócio e dava uns 5, 10 segundos ele fazia, então eu pus para baixar de tudo, esperei ele baixou. Por sorte, aquele negócio que eu falei para você, de ficar calmo e tal, foi um comportamento louco dele. O drone sempre deu em ordem, nunca deu nada, foi isso daí. Depois que baixou aqui, eu olhei as torres, até na época eu postei acho que vídeo aqui no canal, que eu vi aquelas torres lá, eu falei, não sei se isso daí que tá dando interferência ou não. São os únicos casos que eu tenho para te contar. E eu queria convidar você e você para contar ou mandar vídeos de casos assim. Nesse caso do Spark, eu olhei no log de voo, não tava falando nada, tava um voo normal, como se eu tivesse dado os comandos, não tinha interferência, não sei o que aconteceu.
Eu não sei se é as panelões. Por exemplo, dá problema voar perto de transformador, perto de transformador de corrente de alta tensão e tal. O que eu te digo é, se você estiver voando próximo, eu te digo 10 metros, 5 metros, 15 metros, pode ser que tenha uma interferência. Mas eu não faço esse tipo de voo muito perto. Eu vou próximo, coisa de 50, 100 metros, passo num fio assim, distante. Eu só passo. Agora, ficar vou fazer um vídeo lá no transformador da CPFL. Aí acho que é pedir para alguma coisa magnética tem. Mas eu queria levantar essa lebre e saber as coisas que tem e que não tem pra gente levantar e saber disso daí, tá bom? Aproveitando, zemario.tv/rifa, eu tô fazendo uma ação entre amigos desse bichinho aqui, é o Mini 4 Pro controle com tela. Se você quiser, entra nesse link, já tem tudo lá, ou me manda o WhatsApp, 991-16-6498-DDD16, eu te mando maiores informações sobre essa ação entre amigos, tá bom? Então, vou ficando por aqui, lembrando que de manhã às 8h15 da manhã tem vídeo novo, e à tarde, às 15 para 7 da noite, nós temos live pra gente papear sobre drones. Tem feirinha, tem classificado, você pode participar, você pode assistir, tá querendo comprar, tá querendo ganhar um drone, tá querendo doar um drone, participe das lives que eu explico maiores detalhes lá, tá bom? Um abração para você, muito obrigado e até a próxima! É que a saudade fala alto no meu peito, mano. Toda moda é um remédio pro meu desengano. Pra todo aquele que só fala que eu não sei viver. Chega lá em casa pra uma visitinha que não tá só no reverso da vida inteirinha. Você vai ver Zé Mário na TV. Obrigado, obrigado a estas pessoas que colaboram com o canal. Esses são os membros do canal. A todos o agradecimento do Zé Mário. Colabore você também com